Pessoal, eu queria compartilhar com vocês algumas coisas, porque, meu Deus, gente, eu quero muito que vocês parem para analisar com seriedade tudo o que está acontecendo no Brasil. Existe verdade, existe, mas existe mentira demais da conta. Demais da conta. Olha só o que está acontecendo. No Rio Grande do Sul, o governador resolveu que mercados não podem vender aquilo que não foi essencial. Ou seja, já não basta agora as pessoas poderem trabalhar somente naquilo que eles chamam de essencial, agora os mercados têm que vender apenas aquilo que eles entendem que é essencial. Gente, nós estamos caindo num discurso de um domínio global. Grandes elites mundiais que querem o controle do mundo estão conseguindo através da ONU, sabe como? Criando como foi em todo o país totalitário. Primeiro cria-se uma narrativa para haver um convencimento e uma aceitação da população. E depois você implementa suas ideias. Assim foi no comunismo, assim foi no nazismo, assim foi no fascismo. Ninguém chega e impõe sua vontade do nada, mas primeiro tem que haver um convencimento, uma aceitação da população. Aí eu pergunto a você: a ONU já deixou claro que existe um projeto em andamento para uma renda mínima universal? Ou seja, é um auxílio, é uma renda. Que todo mundo vai receber para que haja uma distribuição de igualdade. Mas, por outro lado, você vai depender dessa renda. Logo, você terá que se sujeitar a tudo aquilo que vier de fora para dentro do nosso país. Isso em todo mundo. Eles estão nos acostumando. E o que, que vai funcionar? Apenas aquilo que ele achar essencial. O que eles acharem essencial. Será que nós não estamos vendo que o discurso do essencial já está dominando a nossa fala? Só funciona o que é essencial. Nós já adotamos diversos discursos, como por exemplo da aglomeração. Agora, como pode um governador determinar o que é essencial e o que não é? Se na sua casa, por exemplo, falta um produto X e você quer ir no mercado, não, mas o governador disse que não é essencial. Outra coisa. É, na cidade de, no município de Porto Alegre, um juiz proibiu que se venda o kit de prevenção contra a Covid. Meu Deus do céu, esse kit já salvou milhões de pessoas e ainda nós estamos no discurso que não há comprovação. Existe já publicações científicas falando do uso desses medicamentos. E quem é um juiz para proibir o uso de algo que milhões de médicos estão usando no Brasil? Milhares de médicos estão usando e já salvou milhões, milhões de vidas. Será que a gente não consegue enxergar, meu pai do céu, que não existe vacina no mundo para 7 bilhões de pessoas? Não há vacinações para 7 bilhões de pessoas. E olha que o Brasil é um dos primeiros colocados em números absolutos de vacinação. O Brasil está à frente de muitos países europeus. Mas entenda, salvo engano, eu posso estar aqui equivocado nos números, mas salvo engano, ainda não foram produzidas nem 300 milhões de doses. E, no entanto, o mundo tem 7 bilhões de pessoas. Gente, entenda a lógica da coisa. Não há vacina para todo mundo, e, ao mesmo tempo, esse mesmo grupo que defende a vacina não quer o uso do tratamento precoce. Porém não existe vacina, você entende? Eles querem uma solução que não existe, porque não há vacina para todo mundo no mundo. Não existe 7 bilhões de doses. Então vamos morrer enquanto não tem vacina? É isso que vocês querem? Quando é que nós vamos parar para pensar que nós estamos dentro de uma cilada, de um domínio global? Na cidade de Nova Santa Rosa no Paraná. Já criaram a ideia de quem tem o vírus, está contaminado, vai andar com uma pulseirinha, uma pulseira. Estão querendo identificar a pessoa para que ela seja discriminada na sociedade. Porque primeiro colocam o medo, típico de regimes que querem impor um totalitarismo, né, um domínio. Aí as pessoas se assustam, aderem à ideia, e isso aconteceu em toda a história do mundo desde a Revolução Francesa. Primeiro se criou a ideia de que estamos pelo, lutando pelo ideal de igualdade, liberdade e fraternidade. Aqueles que não aceitarem isso são inimigos da revolução. Passavam por um tribunal revolucionário e depois iam para a guilhotina. Assim foi com o nazismo. Primeiro estabeleceu sua a ideia de que o judeu era inimigo, o judeu era um perigo. E assim eles conseguiram levar uma, um país inteiro a se tornar inimigo de judeus. Na. na, na... Na China foi a mesma coisa, na União Soviética, a mesma coisa com o comunismo. Primeiro você cria a ideia de que existe uma classe que é inimiga, que está te explorando que precisa tomar o que eles têm. Depois o Estado vai lá com o apoio da população, toma aquilo que eles têm, tudo passa a ser do Estado, aí a fome é generalizada. A história se repete, minha gente, vamos acordar. Como é que um, governa, um governante, um prefeito, quer obrigar uma pessoa a usar uma pulseira para identificá-la como doente? E proibiram de sair de casa. Nós estamos sendo obrigados a nos trancafiar dentro de casa, a perder os nossos empregos para futuramente depender de uma renda mínima universal, porque a ONU já disse isso, eu não estou inventando nada. E o que me impressiona é que nós não acreditamos, parece que isso já me chamaram de louco, de um monte de coisa, por coisas que eu estudo e sei. Tudo o que eu quero, meus queridos, é alertar você. Vamos ter cuidado. Vamos, vamos nos prevenir. Vamos. Mas não permita que a sua liberdade seja tirada por causa do seu medo. Eu, eu, eu queria que você pensasse no seguinte: o presidente do Fórum Econômico Mundial, ele disse com todas as letras que o mundo nunca mais voltará ao normal. Está no livro dele. O presidente do Fórum Econômico Mundial, esse que é, lidera essa elite que quer mandar no mundo. Aí eu pergunto a você. Se o mundo nunca mais vai voltar ao mesmo, se nunca mais voltará ao normal, como ele disse, ele mesmo tal, ele não, toda a excelente está usando a expressão novo normal. Se nós então não voltaremos ao normal e teremos que nos estabelecer e conformar com o novo normal, eu pergunto: para que a vacina? Para que imunizar as pessoas se nada vai voltar ao normal? Será que nós não entendemos que eles estão querendo impor um novo mundo para a gente? Aonde eles governarão as nossas vidas? E eles governarão como? Porque nós dependeremos deles para sobreviver. Muito em breve isso vai acontecer. Tudo depende da nossa reação. Não estou dizendo para nos cuidarmos e que não existe doença, mas eu estou dizendo que eles estão superpotencializando tudo isso para tentarem impor o seu domínio sobre nossas vidas e estão conseguindo, com tudo isso, nós estamos sendo feitos de palhaços. Manipulados, manobrados por um grupo, sabe? Que na verdade todas essas ideias elas, elas vêm de fora. Elas vêm de fora. Eu te peço, meu querido, cuide da sua saúde, mas não perca a sua liberdade. Que Deus abençoe a todos.